Aí, você mesmo. Ó Senhor, de misericórdia, não sei como Eu fui na Ilha Comprida, aí nós alugamos uma kitnet de uma irmã que tem kitnet lá, né? Nós éramos 10. Tudo jovens, tinha umas 6 jovens. E os pais dela, né? Tudo dormiu numa kitnet só, né? Quando foi de noite, as meninas não dormiram, e os mais velhos tudo dormiram, né? Ai, menina, foi uma disputa de ronco. Aí elas pegaram a máquina e deram uma de repórter. Agora nós estamos aqui, Ilha Comprida, na kitnet, gravando o ronco da irmã Marta. Agora nós estamos gravando a ronco do irmão Toninho. Depois ela ligaram para nós ouvir, sabe? Ah, meu Deus. Sabe, a Belinha dormindo. Ela tá dormindo, hein, Raquel? Olha. Fechou. Olha. Mas, meu Deus do céu, olha só isso. Dorme, Belinha, dorme. Deita. Deita, Belinha, deita. Acordou. Chega, não colocou lá. Belinha, deita. Aqui, ó. Belinha. Ele chegou, depois mexendo. Ai, Deus.